atendimento personalizado. Suas escolhas expressam você. Na passarela, modelos de óculos da Ótica Exótica. Agora desfilando óculos da Ótica Exótica, Avenida São Paulo, 1722, Cidade Nova. Óculos para todas as idades. Exótica. Sempre ligada ao mundo da moda internacional. Equipamentos de alta tecnologia. Ótica é exótica. Thank you.
sol, moda praia, moda piscina, você vai arrasar. Ótica Exótica, Avenida São Paulo, 1722, Cidade Nova. Exótica, suas escolhas, expressão, você.
participação da Ótica Exótica. Avenida São Paulo, 1722.
Thank you.
aplauda. Acessórios feminino e masculino, calçados e muito mais. Tomás Magazine. Agradecer mais uma vez aos nossos patrocinadores e parceiros que ajudaram na organização do Desfiles: Doce Mania Festas, Beto Som e Iluminação, Calegari Consultoria, Christian Tex Magazine, CDVET Veterinária, Drogaria Chavantes, Padofez e Materiais de Construção, Refrigerantes Esportivo e Sindicato dos Trabalhadores Testes.
We'll be right back.